Bush Baby World. Ok, Dreamstars, ouçam. Hoje é a festa surpresa da Princesa Melina. E tenho uma lista de tarefas para vocês. Primeiro, a comida. Alguém falou em comida? Eu quero! Ok, boa. Depois precisamos... Eu quero! Pergunta. Porquê que o momento de descanso na minha cápsula para dormir está a ser interrompido por uma lista de tarefas? As festas não são do tipo... espontâneas e divertidas? Sim, não podemos ficar pendurados? Não podemos ficar pendurados. Isto é uma festa para uma princesa. Ando a planear esta festa há semanas. Faço decorações festivas durante o dia. Experimento receitas de bolos à noite. Tento escrever uma canção de aniversário. Penso num presente que podemos dar a uma princesa que já tem tudo. Foi por isso que fiz esta lista. E assim, talvez... sim, talvez possamos fazer isto em equipa. Por isso, será que podem ajudar-me com esta festa? Uau! E não me refiro ao teu pelo. Ah, caso não saibam, é o aniversário da Princesa Melina. Por isso, organizei uma festa surpresa. Não sou espetacular? Isso é espetacularíssimo. Obrigada.